beleza? Pô, temos aí acelerando na 116, passei Mafra aqui, tô com farol queimado. Agora achar onde, né? Uma lâmpada pra comprar. Tirar esse LED e meter amarelo. Nem sei se tá aí. Dois palitos. Nós estamos aqui, ó, oitenteando. Na 116 Regis Bittencourt. Por enquanto tá de boa, vamos ver. Uma morrariazinha. Nada demais. Mas de dia isso aqui eu acho que não dá pra andar. Deus livre. Pista simples. É, passar só carreta aqui. As carretas na descida dá 100 e 200 por hora. Aí na subida. Aí na subida dá 5 por hora. Pelo menos que o cara. Não gostei porque tem muito radarzinho também, né? É muita entradinha de cidadezinha. É muito radares. Faz tempo. Olha. Passei de uma vez na vida só e passei perdido ainda, na época do Ben. O Ben, eles vão lá por cima, né? São Mateus do Sul, lá, Erechim, Concorde, Erechim. Vão lá pra aquele lado lá, né? O Ben da rota era por lá. Aí não sabia, larguei no GPS, o GPS botou aqui na 116, eu nem li. Aí quando eu vi que eu tava errado, na rota errada. E nem me lembro até onde eu fui, até Mafra eu passei agora. Nem me lembro até onde que eu fui errado. Não sei que daí depois eu peguei sentido Concorde, Erechim, lá. Lá sim é ruim de andar, pior que aqui. Lá a estrada é mais ruim. Não tem pedágio. Aqui é pedagiado ainda. Na meia horazinha. Passei lá na casa do Lili, mora bem na beirinha da 116, nossa, dá 100 metros. E tava com, tinha botado um parafuso no pneu lá do truque, um parafuso bem pequenininho. Só que daí pegou no meio da borracha ali onde tem freeze, aí já murchou, tava vazando bem pouquinho. Passei na borracharia ali no 47. Mesmo descidão aqui, ó. Olha que tem descida que o cara não sabe, né? Não dá de. Tipo esse aqui, o cara vê a subida, né? Dá na descida e dá na subida já a subida. Aí daí tem descida que o cara não vê o final. Não, não dá pra saber se dá de largar ou não, se vai ter uma curva forte ou não. O cara fica meio cabreiro. E temos que ir de boa. Onde o cara sabe que dá de largar, o cara vê a subida. Larguemos de ponta cabeça, né? Pra dar 100 e 200 por hora. Aproveitar na subida. Fazer uma média. Xandinho. Tinha parado ali atrás, ali no portal de Rio Negro, ali pra o Jango tirar uma foto ali, o Jango e o Carlos. Estavam mandando mensagem. Desde a hora desse. Nossa, passou uma. Aí passa caminhão aqui de ponta e carreta. Ó. Opa, quem tá por aí? Bora, dois, bora, bora, senão não vai chegar. Bora, bora, bora de boa, né? Oh, a fera tá garantida essa pra quarta. Tá, bicho velho. Tamo aí, acelerandinho. Caladinho, tudo liberadinho. Oi, Tino, meu, teu lado e tudo certo, tá bom, Chico? Se cuida desses vestidos aí.
Tá mesmo, aí, toladinho, tudo liberadinho, só arrochar. Com Deus, é isso. Falemos. Tudo bom. Já não copiou mais nada. Wesley. Passa uma caminhãozada aqui. Tinha parado lá no posto lá atrás, os caminhões do TR Santana lá. Bah. Lembro de quando aqueles caminhões só andavam limpinho. Rapaziada, ó, 4h36 da manhã, Lages, ah, eu nem sei quantos graus tá, mas tá frio, olha isso, olha isso, angulizado, sangue tudo louco. Ah, negado aí, ó. Ô, oh, vocês são loucos. Tá frio demais, cara. Tá louco. E aí? E aí, Brilão? Quem é tu? Tranquilo, Eduardo. Eduardo, e tu? René. Isso aí. E tu? Beleza? Quem é tu, doido? Luan. E tu? Marcos. Vocês são loucos. É? Tá louco, que frio. Ô, oh, tá quantos graus, velho? Sei lá, meu. Ah, uns 5, 6, velho. Tá frio pra porra, velho. 7 graus. Tu é louco, cara. É, mais uma noitada conseguida com sucesso. Ó, até que rendeu, cara. Achei que não ia render. Passei a entrada de como entrada. Olha aqui pra ali, Flores da Cunha, se não me engano, em Caxias. Acho que é, nem sei. Só sei que tem Caxias também. Né? Trechinho meio pesadinho aqui. Eles não iam estar ali.
tem preço que pague. Bora dali. Pensa numa serrinha forte, né? Tem uma bicudinha lá, tá me empurrando. Tá louca pra me passar. Vai ser agora. Não vai ser agora. Terceirinha aqui. O Tinha falou que essa serra empurra pra caralho. Eu tô bem sem pressa. Então, terceirinha, descer, deixar descer no freio motor e bem de boa. Não precisa nem usar o freio. Olha que serra top. Muito no meio dos matos assim é uma coisa. Para descrever essa cena. Tem uns carrinhos que tá entrando. Libera que eles querem passar. Olha, passou mesmo. Ainda tinha outro velho. Dá-lhe pau. Já não tem pressa. Eu tô adiantado até demais. Partiu o Basso Frutas! Ha! Hoje eu vou quebrar o Basso. Olha o viado fazendo poeirão. É um pau no zóio. Quero ir lá pra casa dele, lá quero. Eu vou ir lá pra almoçar. Almoçar, jantar. É, ó, já entra já. Mato preso. Quero dar um desfalque lá pra ele. Tá lascado na minha. Eu vou lavar o caminhão. Bora dar um prejo. Troquei a lâmpada do farol ali. O farol tá com mau contato e fica piscando abaixo. Agora pra adivinhar o que que é, olha. Vou contratar um eletricista pra ir lá. Aí o barra.
agora tem que continuar andando na alta pra não piscar o farol. Olha, ei, ei. Farol paralelo mesmo não presta. Original, original. Olha as camisetinhas. Peguei. Querer adquirir sua camiseta é só seguir lá no Instagram, né? É, loja Murilo GBN. E adquira já a sua. Mandamos para todo o Brasil. Beleza. A gente tá cuidando da loja lá, é Lidiane. É só chamar no direct da loja lá. Murilo, loja Murilo GBN. Vamos ver até onde isso vai, né? Não quero nem esquentar a cabeça com isso. Ela que se vire. Ela que inventou moda. Vai ficar por conta dela essas coisas. As camisetas, tudo com ela. Não quero ficar com dor de cabeça por causa disso. É os guri, pai. Eu filmando e ele filmando. Será que vai dar boa? Patinou.